wasn't supposed to be like this. It wasn't supposed to be the last mission. Okay, team, we need to get that village. Wraith scan shows three possible paths. Copy that. Dukes, you got path B. I'm reading lots of bioscans. Expect resistance. Bioscans, huh? We'll bring it on. I'm ready for whatever they've got. Creed and Wilson, you got path A. It's mostly dense jungle. It's hunting season. Logan, the village is just north of your position. Secure the area and find a way into the village. Roger that. Logan out. Move fast, men. We need to coordinate the attack on the village. I need everyone in position. Striker out. Beleza, galera, seguimos Zex aqui, hoje com mais um vídeo pra vocês, continuando detonado de X-Men Origins, Wolverine, beleza? Bom, a gente voltou aqui 3 anos de novo, a gente tá na África de novo, beleza? Eu não me lembro quantas partes que tem da África, mas essa aqui é uma das últimas, ou penúltima parte, que a gente vai ficar na África. Vou voltar aqui 3 anos antes. Beleza. Eu não sei, eu tenho o costume de ficar fazendo isso. É doideira. Bom, a gente coloca esse negócio. Vamos colocar esse negócio aqui. Porque ainda não dá pra colocar ali. Tem que ir aqui primeiro. Beleza. Bom, a gente tem que pisar aqui. E é bem fácil fazer, né? É bem óbvio também, né? Pular aqui na cordinha, já era. Vixe. Vixe. Eu tô achando que essa aqui é a última parte que a gente vai vir pra África. Eu tô desconfiando disso. Eita, o cara é forte, o cara não morreu ainda. Ó, esse cara fazendo clone é pra caramba, né? Ó, fica quieto aí. Esses caras fazendo clone aqui, vai acabar, vai pra lá, velho. Ah, errei? Toma aí, ó. Tá ligado? Esse carinha aqui, vem aqui. Como é que eu errei ele? Nossa, beleza então, né? Opa, e aí galera, pra variar, está dando lag. Tomar no meio do caramba. É mó sacanagem esse lag, né? Eu não entendo. E só quando eu gravo. Isso que é legal. Se fosse lag, isso é normal. É um lag que eu tô com gráfico muito no alto. Tem tempo, tem é normal. Mas não é isso. Não é, já falei que não é. Então para de dar esse lag, bosta. Cara, trouxa, enchendo a porra do meu saco. Vem aqui, seu bosta. Vou matar o cara. Matei! Se fudeu! E eu não gosto. Fica dando lag. Para! Tá, isso não foi. Ok. Ok. Eu tô perdido aqui porque eu tô com raiva. Né, não? Vai pra cá.
Ué, o que tem que fazer aqui? Eu não lembro. Não tô me lembrando. Ah, tem que rodar essa alavanca aqui. E agora vem um bicho. É, vem aquele bicho, galera. Vem essa porta aqui. Aí, ó. E aí, galera? Bom. Ai, fica lá. Vixe! Ai! O bicho tava descendo o cacete aqui, meu. Ah, errou aí, ó. Tuf. É, será que pode dar lag? Vai dar de novo. Pula, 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 pula. Aí. Já morreu, galera. Já morreu, já morreu, já morreu. Já morreu. Perde a cabeça. Caramba, não tô conseguindo apertar um negócio rápido aqui. Porque tá frio. Ô, caramba. Beleza, depois a gente conseguir aqui, a gente tem coisa de novo, né? Porque ele atrapalhou. Só vim aqui. E droga, por que tá subindo? Esse negócio não sobe. Esse negócio fica parado. É, fica quieto aí, negócio. Não rodei o negócio inteiro também, é pra acabar, né? Bom, a gente vai ter que vir pra cá. Subir aqui. Vim pra cá. É só vindo aqui pra cá, vindo pra cá. Não, lag não faz parte do script. Vamos dar uma de Tarzan. E... Ah, eita. Aí. Agora é só colocar o negócio pra lá. Em cima daquela plataforminha ali. Plataforminha, né? Poxa. Beleza, colocando o negócio aqui. Isso é tipo uma espécie de puzzle? Eu acho que é, né? Mas não é difícil, né? É tipo um puzzle, tem que achar o lugar. É, mas beleza. Bom, a gente roda a alavanca até no final. Agora tem que ser rápido. Tem que ser rápido, não é pra enroscar. Já me ferrei. Não, beleza. Ah, o negócio vai voltar, por isso que tem que ser um pouquinho rápido. E eu enrosquei um pouco lá, nem foi tão rápido, mas ainda deu. Deixa. Ai, essa mulherzinha. Essa mulherzinha é bom matar ela agarrando. Fazendo isso. Só que o Bruno faz outra coisa com ela. Não é difícil é pegar ela. E ó, eu não consigo apertar o M2. Que bosta. Ah não. Tá, eu vou parar de tentar pegar ela. Vou matar esse cara que eles estão se multiplicando aqui. Isso tá chato. Vou ficar aqui no modo infinito. Vou ficar o eu vou ficar com esse negocinho é tão forte. Ah, velho, vai tomar no rabo esse lag. O que essa mulher? Putz, consegui até que enfim. Aí, trouxa, de costa. Fiquei seu braço. Vixe. Ah, aqui o negócio é mais sinistro, hein. Tô nem aí, sou Wolverine, eu posso ir. Tá, deixa quieto. Nem aí, ó, vou rapidão. Ah, tem essa bosta aqui já. Tira a porra. Ah, é D2. Toma, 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 toma. Toma.
Eu odeio esses golpes, esses caras. É muito nada a ver. Eles me batem. Sai daqui. Ó, esse golpe é... Ah, bosta. Toma. Seu bostinho. Bom, a gente conseguiu abrir aquilo ali, ó. Tirar aqueles ferros dali. E agora a gente soltar um negócio ali. E aqui, galera. Aqui o negócio é feio. Aqui vem mais de 1000 carinhas. E vem todos. Todos. Todos os que podem vir na África. Né? Os da África. O mais forte daqui, por enquanto, é o Tocha Humana. O Tocha Humana é o mais forte que tem, por enquanto. Mas depois, o negócio vai começar a ficar feio. Vai vir gigante. Vai vir com as mulherzinhas azul. Vai vir o negócio vai ficar frenético. Ó, matei todo mundo, né? Beleza. Vamos parar? Pegou o negócio. A gente tem que colocar o negócio ali. Será que não vai acontecer nada aqui não? Eu achei que ia ser mais difícil, hein? Ou não é aqui? É só depois. Tá, eu me enganei. Não é aqui não, é só depois, galera. Depois o negócio vai ficar feio. Vai vir muito cara forte, mas não é agora. Ô, doido, volta aqui. Eita, pego. Tentei pular, não deu. Pisar no negócio aqui. Esse aqui que tava fugindo? Por que ele fugiu, mano? Não tem nada de especial nele? Ou tem? Já era. Já era. Já era. O outro aqui, bugadão. Nossa, tem buguês. Esse bug foi bonito, hein? Merece um like esse bug. Nossa, mulherzinha, se fudeu, hein? Que bug doido. Tem outro tiazinho ali em cima, né? É mesmo. Aquele ali. Aí. Tá loucona? Pegar o C. Vem aqui. Vem aqui. Toma! Perda a cabeça. Ah, tem outra? Putz, grila. Isso é mó chatão, hein? É duas mesmo? Ah não, não sei. Tem muita mulher assim dessa. Olha o tanto. Matei as duas. Ei, mas quem que é você? Que é isso? Esse cara é doido. Os caras fazendo clone aqui. Nossa, deixa lá. Olha o outro ali fazendo um kakibush. Vão se ferrar. Isso é apelação demais. Que reta aí, seu bosta. Vamos parar com esse negócio de fazer clone. Tá chato. Seu bosta. Ah, esses caras fazendo essas putas clone, vai tomar no... Ah,
Olha o outro ali fazendo mais clone. Ai, meu Deus, que tem um vento. Acabou? Acabou, até que fim, esses caras. Beleza, galera. Fiz aqui até o final. Vem meio rápido, né? Tá, acho que deu pra entender, né? Tem que ser rápido, não é pra ser lerdo que nem eu. E no de vocês não vai ter lag, porque esse lag tá enchendo o saco já. Já deu o que tinha que dar mesmo, vocês já estão muito famosos, esse lag aí já tá enchendo o saco. Parte pular. Ah, já tomei no rabo, já, meu céu. Isso que é pra acabar, eu não gosto dessas coisas, não gosto desses negócios de ficar, tem que ser velocidade. Sobe aí, mano. Vai ser cuzão. Ué? Ah. Por que eu não desce? Esse corno. Cornão. Vai descer. Fica em cima do negócio e desce, é moleza. E aí, o negócio subiu, tô em cima. Tô em cima aqui, doido. Ai, se explodiu pra caramba. Aí, o negócio já subiu. Ah, tá enchendo o saco. Ah, tomar no rabo, filha da polícia. Vai, hein? Agora vai. Vou chorar. Esforcinho, pega essa puta, agarra e sobe em cima do negócio. Mó fácil. Até eu faço isso. Foda quando os pulos, tudo falha, né? Pera aí, o negócio fica. Fica tempo, velho. O negócio aqui fica tempo assim. Pera aí, eu acho que eu entendi, hein? Ó, o negócio fica mó tempão ali. Então vamos rápido. Haha, não é pra empacar não, seu bosta. Eita, pega! Uhul! Eu fiz essa cagada mesmo? Pode isso. Eu tô com um... Tem que ficar calmo, não pode ficar nervoso não. Tem que ficar calmo. E aí as coisas vai, não pode ficar muito apressado também. Sobe aqui, ó. De boinha. Devagarzinho. Sobe aqui. Sobe aqui. E sobe aqui. Mas cara, tô aqui. Que isso? Você não morreu? Provavelmente não, né? Meta bicuda. Ah, galera, eu tinha falado aquela parte pra vocês que o bagulho ia ficar louco. É agora que o bagulho fica louco. Presta atenção. Ó, abriu, a gente tem dois já. Agora vem esse cara aí. Que é o... Que eu esqueci o nome. Enquanto ele não fazer a pose dele, a gente não dá dano dele. É certo, né? Ele deu uma bugada aqui enquanto ele tá aproveitando, deixando um cacete nele.
tem a unha azul. Aqui o negócio é tenso. Ó, tem um cara aqui de espadachim. Tem dois. E a mulherzinha azul. E ela bate no ar. Esse cara aí, grandão, ele é bom quando ele dá as porradas. Ele machuca os amigos dele. Ele catou a pedra, ele catou a pedra. Ah, se fuder, sai de cima de mim. O lag é muito, muito filha da tela. Olha isso, é um monocaute em cima de mim, esse cara. Eu matei a mulher azul. E esse cara grandão? Eita, tá doido. Pula nele. Aí, consegui. O problema é que esses carinhas de baixo, eles podem tirar a gente daqui, beleza? Deu pra fazer isso. Eita, o cara tá todo cara bravo. Eita, larga essa pedra, bicho. Nossa senhora. Aê, subi nele. Vou arrancar a cabeça dele. Galera, consegui. Já foi esse. Agora tem aqueles dois de baixo. Assim nisso aqui. Tem que ir, seu foda. Dois? Não é dois. Vai nessa que é dois. Para de dar lag, porra. Tô gravando aqui o negócio, tá dando lag. Sacanagem isso. Fácil, né, sacanagem, esse negócio de ficar dando lag. É mó zoeira. Deixa eu levantar, filho de Zelda. Nossa, veio a mulherzinha assim. Vem, arranca toda. Pelo menos, esses aqui já foi, ó. Bosta. Passei de nível, mano. Nível 36. Tanta porradeira que tá tendo aqui. Até que enfim eu tô de camisa de novo. Vocês não vão arrancar minha camisa pra bater nele. Aê, galera. Passamos. O negócio, os laser tá aqui ainda, né? Impressionante isso. Eu acabei bonito. Tô de camisa. Tô de camisa. Tô de camisa. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aí, valeu, se inscreva no canal, realmente gostou. Favorita o vídeo pra ajudar na divulgação. Tô falando rápido aqui porque o negócio tá louco. Então é isso, galera. Fiquem agora com uma live action. Não é uma... É um live action? É uma animação. Live action. Tô doido, velho. Live action com tem ator. O bagulho é louco. É uma... Como é que é o nome daquelas cenas? É CG, é, fica uma CG. Falou e... Sir, Area secure. Fui, galera. To the village now. Good job. Rendezvous with the team outside the village ASAP. Roger that. Logan out. Five hostiles visible from this side. Easy. Low-level mercs. No training. Is Creed in position? You ready, Victor? Oh, yeah. It's hunting season. You going easy, Victor, get me? Wraith, shut him down.
This rock isn't tin. Ask him where this rock came from. He says that rock is special. He says it came from the sky. He's telling the truth. Shut it, Logan. You don't speak the language. No, but I can smell a lie. It's a meteor fragment. Tell him that rock is more important to me than his life. Can't say I didn't try to be nice. Don't even think about it. What the hell are you? Not be a part of this. I didn't sign up for this. Yes, you did. Back off, Wade. My brother, my responsibility. And my command.